água, menino. Olá, água. Olá, Vera. Tudo bem? Tudo bem. Este é um dia muito especial para mim. Devo dizer que estou muito contente com este casamento. E acho que o Tomás é a pessoa certa para fazer a Joana feliz. Menina, obrigada. Lançal. Para mim é sumo de laranja, Vera. Ai, claro, vou já buscar. Aquilo que eu desejo à Joana e ao Tomás é que a felicidade que sentem hoje seja maior amanhã e que cresça a cada dia que passa. Um brinde aos noivos. Um brinde aos noivos. E ao amor. Estava a ver que vocês nunca mais chegavam. Olá, pessoal. Fui eu que me atrasei, sabes? É, e depois dizem que são as mulheres. Olha, estás muito bonita. Ah, coisas da Vera. É. Olha lá, o presente. Deve estar no carro. Eu vi-te com o saco. Então, vocês não tinham nada que andar aí a gastar dinheiro. Tu, cala-te. Oh. Queres que vá lá buscar o presente? Não, eu vou lá, deixa estar. Eu acho que ainda não tinha dito, mas eu estou muito feliz por saber que estás bem. E especialmente por saber que estás com a Rita. A Rita é uma pessoa muito especial para mim, Joana. Talvez a pessoa mais especial que eu tenha conhecido na minha vida toda. Foi ela que me fez mudar, sabes? Foi ela que me mostrou o melhor lado da vida. Fiz muita porcaria, fiz muitos erros, pá. Tudo por causa da desilusão que tu me deste. Eu sei, eu sinto-me culpada por isso. Mas o que é que tu saibas que eu já consegui ultrapassar isso tudo? Gonçalo, eu não podia casar contigo porque eu não te amava. Ainda bem que não casaste. A sério, estou a ser o mais sincero possível. Se casasses comigo, eu nunca consegui perceber o que é o verdadeiro amor. Que é o que eu sinto pela Rita. Ai, eu fico mesmo muito feliz por vocês. Está tudo bem, Tuana? Está bem. Está tudo ótimo. Não é, Gonçalo? Sim, agora parece que está mesmo tudo bem. Sabes, eu acho que tu devias ir ao Porto falar com a Sara. Eu gosto-te muito, Gonçalo. Eu acho que lhe deves um pedido de desculpas. Eu sei, Joana. Eu vou lá. Eu tenho que ir lá. Quero que a Sara perceba que eu mudei mesmo. Também quero que ela me perdoe tudo o que eu lhe fiz. A Sara tem um coração grande. Eu tenho a certeza que ela te vai perdoar. Estou disposto a assumir aquele filho, sabes? Mas eu acho que ele vai ficar em boas mãos. Nas mãos do Miguel, de Sara. Ainda bem que já percebeste que essa guerra Lisboa-Porto não faz sentido nenhum. É uma estupidez. Só o meu pai que ainda não percebeu isso. Mas olha, eu gostei muito de falar contigo. Eu gosto de ver assim, feliz e... não sei. Eu bati no fundo do poço, mas a Rita conseguiu-me salvar.